Amores, então, vou gravar aqui um pouquinho do meu Vlogzinho. Amores, então, vou gravar um pouquinho, um vlogzinho aqui, um pouquinho do meu dia a dia. Mostrei o meu almoço. Vou mostrar meu almoço. Vou estar mostrando o meu almoço, limpando a geladeira e limpando a mesa. E talvez no mercado, não sei. Vamos ver, né? Então acompanha o vídeo aí. Um beijão. Até daqui a pouco. Amores, vou estar limpando a geladeira agora. Eu não sei se o som vai ficar muito bom. Se você estiver ouvindo alguém falando aqui, é meu irmão que tá assistindo o desenho dele, né? Tá bom, então. Dá pra dar uma baixada? Ele tá ansioso pra comer o açaí. A gente, eu vou estar dando aqui pra limpar. Mas, antes eu vou estar... Depois eu vou organizar a mesa. Antes eu vou estar tirando as coisas, porque é muito coisa. É mais fácil tirar isso aqui de uma vez. Eu só quero ver eu conseguir tirar. É que conseguir tirar as coisas melhor. Parabéns, Sara Veneca, pelas suas artes, moça.
Tchau.